O Saber Direito desta semana é sobre direito penal militar. Apresenta penas principais, penas acessórias, ação penal e extinção de punibilidade, crimes contra a autoridade e a disciplina militar, crimes contra o serviço e o dever militar. O professor é o bacharel em Direito Keller Borges, agora no Saber Direito. Continuamos com o nosso curso de Direito Militar, com vocês, professor Keller, especialista no tema. E, basicamente, agora temos a nossa segunda aula, dando continuidade aí que nós propusemos apresentar quanto à parte geral. Vamos lembrar que o Código Penal Militar, ele nasce em um período bem icônico da história brasileira, em especial em 1969, Decreto-Lei 1001, de 21 de outubro de 69. Quando eu falo em Código Penal Militar, muitas pessoas tendem a associá-lo diretamente com o direito penal, com o direito criminal, o que não é ruim. Porém, uma das principais linhas de estudo do direito militar é a comparação pela diferença, enumerando aí os pontos que realmente são únicos e exclusivos do direito militar. E justamente é o tema da nossa aula de hoje. Vamos falar de penas acessórias. Entenda que pena acessória é uma exclusividade atual do direito militar brasileiro, ainda que haja uma exceção que nós vamos comentar no decorrer da aula. Para crimes militares, temos as penas principais, assunto que nós discutimos e trabalhamos na primeira aula. As penas principais estão lá no artigo 55 a 68. Depois a gente dá um salto e nos artigos 98 a 108 nós trabalhamos as chamadas penas acessórias. Como o próprio nome já diz, a pena acessória é aquela que vai acompanhar a pena principal. Lembrando que as penas principais no direito militar seguem uma metodologia jurídica diferente das penas principais ou das penas no penal comum. Até 84, antes da reforma penal que nós tivemos no Brasil, os códigos eram similares. Penas principais, penas acessórias. Num crime concreto, o juiz aplicava a pena principal, escolhia ali dentre uma relação de penas acessórias e fazia a aplicação no caso concreto. Porém, em 84, com a reforma penal, as penas acessórias foram literalmente abolidas do direito penal comum, permanecendo somente no direito militar. Como elas permanecem, independente das posições doutrinárias divergentes quanto à legalidade de sua aplicação ou não, vamos relembrar que alguns autores ou alguns examinadores em provas e testes de penal militar podem até mesmo trazer aí a previsão de que existe inconstitucionalidade, que é inconstitucional aplicarmos penas acessórias. Lembre-se que essa afirmação ela é uma inverdade. Por qual motivo que ela é uma inverdade? Especificamente, intrinsecamente ligadas ao fato de que o legislador, quando optou por alterar a parte geral do Código Penal Comum, não o fez no Código Penal Militar. Então, o sistema continua valendo e o sistema de punição militar, o sistema penal militar, ele é dotado do princípio da especialidade. Então, ele tem muitas regras, muitas situações exclusivas. Tem muitas situações exclusivas. Por esse motivo, nós, basicamente, na hora de planejar o curso para trazer para vocês, eu separei esses dois momentos iniciais. Primeira aula, nós falamos de penas principais. E nessa segunda aula, trabalhamos as chamadas penas acessórias. Lembrando que a referência para o seu estudo, e é uma recomendação que eu sempre farei no começo de nossas aulas e, às vezes, no meio e seguintes, é lembrar do seu Código Militar. Lembre-se, a legislação penal militar, ela é uma legislação pouco ou quase minimamente alterada desde a sua criação em 69, de modo que um livro, até mesmo um livro mais antigo, pode lhe servir. Não tendo à disposição do livro, lembre-se de acessar o site do Planalto. O site do Planalto você consegue todas as legislações vigentes no país de maneira atualizada e à hora. Uma situação, Código Penal Militar. Chegou lá, colocou o Código Penal Militar, você acessa e pode acompanhar as aulas com o código do seu lado. Algo extremamente importante, até por conta de algo que existe no direito penal militar, que é a especificidade de termos. Termos esses só são encontrados, só vai encontrar e trabalhar o significado deles no Código Penal Militar. Por esse motivo, toda vez que nós trabalharmos um termo específico muito particular,
eu recomendo e vou fazer a referência para vocês, dizendo qual artigo, em qual momento você encontra o termo. Você vai lá, faz uma marcação do lado, escreve o significado, escreve a acepção, para que, eventualmente, caso o seu objetivo seja uma prova de concurso público, você não seja pego de surpresa pelo seu examinador. Combinados? As penas acessórias, no seu artigo 98 a 108, vão complementar o sistema penal militar. Quando eu digo complementar, porque o próprio nome já diz. Uma pena acessória, salvo as hipóteses que serão trabalhadas na aula de hoje, ela só existe quando existir a pena principal. Então, entenda que a primeira situação, a primeira dica da nossa aula de hoje, o primeiro destaque é a situação específica de que, nos casos concretos, eu não posso aplicar somente uma pena acessória. As penas acessórias devem acompanhar as principais. Professor, mas não estou familiarizado com os termos. Como que funciona? O que é uma pena principal? Dá uma conferida na nossa primeira aula que você vai ter todas as suas dúvidas satisfeitas. Mas para relembrarmos, fazer uma revisão rápida, pena principal é aquela que nasce com o crime. Toda vez que o seu legislador senta na prancheta e resolve elaborar novos crimes, ele segue uma regra padrão de elaboração textual. Nessa regra padrão, ele traz um número para o artigo, o código ele é numerado, para que você tenha a sua referência. Por exemplo, nossa aula de hoje, artigos 98 a 108. Então, naturalmente, tecnicamente, ao chegar nesse assunto, você já deve ter lido pelo menos 97 outros artigos. Mas a hora que nós acabarmos a aula de hoje, após o 108, sobrarão para estudarmos do artigo 109 até o 408. Isso falando somente do Código Penal Militar. Por isso a importância da referência numérica legal. Uma vez dito isso, seguindo a estrutura, nós temos os verbos núcleo, né, as elementares do tipo verbo núcleo. O verbo, ele indica conduta comissiva ou omissiva que está tipificada como crime militar. Os verbos núcleo podem estar no singular, podem estar no plural, podem ser apresentados até em maior quantidade do que apenas um. Aí são os verbos núcleo. E todas as demais palavras, todos os demais termos, vocábulos, que forem empregados para reforçar o significado do verbo núcleo, são as chamadas elementares. Então, todos os crimes, via de regra, numa análise, digamos, morfossintática da estrutura do tipo penal, você tem aí os elementos. Elemento numerado, verbo núcleo, elementar. Dito isso, terminou essa parte, o seu legislador, entra com a pena. E essa pena que ele entra logo após a descrição do crime é uma pena principal. No Código Penal Militar, 7 penas principais. São 7 as penas principais. E elas serão, eventualmente, acompanhadas de penas acessórias. Via de regra, toda condenação à pena privativa de liberdade trará uma das penas acessórias que estão no grupo das automáticas. Nós vamos falar sobre isso conforme o raciocínio for avançando. Porém, as demais penas acessórias, aquelas que não estão na lista das automáticas, só existirão no caso concreto em duas hipóteses. Primeira, deve haver uma condenação a uma pena principal. E em segundo momento, após a condenação à pena principal, deve haver previsão na sentença. A autoridade judiciária, o juiz de direito, o juiz militar, condenar a pessoa que cometeu o crime militar, eu digo pessoa porque civis também cometem crimes militares, militares cometem crimes militares, militares da reserva ou reformados também cometem crimes militares. Então, quem quer que seja o criminoso militar, pode haver aí a questão da atribuição de uma pena acessória junto da pena principal. Quero que você se lembre que não existe previsão para a aplicação somente de uma pena acessória, tá? Aplicação somente de uma pena acessória não é padrão, não é o sistema de penalização militar, ele não prevê essa hipótese. Com isso, artigo 98, nós temos ali, dentro do nosso, na nossa estrutura do Código Penal Militar, eu tenho as 8 penas acessórias, totalizando aí 15 itens que são de extrema importância para você, que ou nesse momento começa, tem o seu primeiro contato com o direito militar, você que já estuda o direito militar há algum tempo ou se prepara para provas e testes de concurso público. Tá?
penas é um assunto extremamente recorrente. 7 penas principais, 8 penas acessórias. As penas principais, lá no artigo 55, lista fechada, rol taxativo de penas principais, que nascem com crime. Da mesma forma, artigo 98. O artigo 98 me traz as penas acessórias, também num rol taxativo, lista fechada, porque é uma pena, é algo que foi feito para dificultar a vida do criminoso. Então, eu condeno a pessoa e condeno a pessoa à pena principal e, dependendo do caso, depois de uma análise concreta dos fatos, o juiz escolhe, dentre as 8 penas acessórias, caso não haja nenhuma possibilidade das automáticas, costumo brincar que das 8, 2,5 são automáticas, vocês vão entender comigo o porquê desse raciocínio de 2,5 nas aulas, podem ficar tranquilos. Tá? Então, quando eu começo aqui o artigo 98, ó, bem simples. São penas acessórias, dos incisos 1º a 8º. 1. Perda do posto e da patente. 2. Indignidade para oficialato. 3. Incompatibilidade com oficialato. 4. Exclusão das Forças Armadas. 5. Perda da função pública, ainda que eletiva. 6. Inabilitação para exercício de função pública. 7. Suspensão do pátrio poder, tutela e curatela. E a 8, a 8ª pena, dos direitos políticos. Tá? Então, a visão já não é mais a mesma, você vai ler a letra pequena e acaba pulando uma linha ou outra. Então, são 8 penas acessórias, e essas penas acessórias todas contidas no seu Código Penal Militar. Lembrando que, tecnicamente, como eu disse antes na primeira referência, as penas acessórias não mais permanecem, não mais persistem no direito penal comum. Tá? Não mais persistem no direito penal comum. Porém, quando eu falo de direito penal comum, normalmente nós temos que lá, né, no Código Penal Comum, as penas privativas de liberdade podem eventualmente serem substituídas por penas restritivas de direito. Via de regra, penas restritivas de direito são mais brandas, visam a política de desencarceramento, diminuição da comunidade prisional, das pessoas que hoje ocupam vagas no sistema prisional, seja ele comum, seja ele militar. Então, as penas que restringem direitos, e é lógico, só podem ser aplicadas em crimes de menor gravidade, tais penas serão particularmente existentes lá no Código Penal Comum. Via de regra, quando eu falo em Código Penal Militar, eu tenho penas principais e penas acessórias. As penas principais nascem com crime, as acessórias acompanham. A gente fecha essa introdução ao conceito, depois de apresentados as penas, e agora a gente vai individualizar cada uma delas, justamente com essa hipótese, falando que a pena acessória não pode ser aplicada sozinha, né, de maneira independente e autônoma. Num caso concreto, eu devo aplicar uma pena principal e, automaticamente ou não, acrescentar ali na conta do criminoso uma pena acessória. Então, esse é um ponto interessante. E, normalmente, essa situação específica que eu acabei de apresentar diz para vocês que as penas principais podem ser privativas de liberdade, restritivas de liberdade, pode ser a pena capital, que é a morte, e pode ser também a pena restritiva de direito. As penas acessórias, se eu for classificar por natureza da pena, todas trabalharão com alguma espécie de direito. Então é muito comum surgirem aí comparativos. É natural que as pessoas tenham dúvidas quanto à comparação do direito penal comum com o direito penal militar. Dito isso, sobre esse assunto em específico, nós temos inclusive uma dúvida gravada dos nossos alunos. Uma dúvida que a gente vai escutar ela nesse momento. Vamos lá? Em um caso concreto, o juiz pode substituir uma pena principal por uma pena acessória? Essa pergunta ela é muito recorrente e a resposta é terminantemente, como eu costumo brincar nas aulas presenciais, né? Um grande sonoro e maiúsculo, não. Não existe a previsão de substituição de uma pena privativa de liberdade, o principal, por acessória. Não existe essa situação. Cuidado para não fazer esse raciocínio, ligar esses pontos de maneira a te prejudicar. Embora as penas acessórias sejam, sim, classificadas
como penas restritivas de direito, elas não podem substituir as penas privativas de liberdade, não podem substituir e não vão, de maneira nenhuma, substituir as penas principais. Vejamos, eu tenho lá a pena capital, morte, eu tenho apenas as penas principais privativas de liberdade, eu tenho a pena restritiva de liberdade e nós temos as penas restritivas de direito. A suspensão do exercício do posto, graduação, cargo ou função e nós temos também a reforma. As penas principais podem caminhar sozinhas, as acessórias só serão complemento, de maneira nenhuma substituição. E é muito comum que o seu examinador queira criar em você esse raciocínio e, eventualmente, normalmente quando essas questões surgem, são em provas onde as questões de direito às vezes até têm um peso maior e isso pode fazer a diferença entre sua aprovação ou não dentro do concurso público que você almeja. Considerando ainda que o direito militar é um ramo muito rico, em franco crescimento, mas que não é hoje, não figura entre as disciplinas de um curso de graduação em direito, muito menos é uma disciplina que conste aí do exame de ordem. Tá? O exame de ordem ainda não trabalha questões de direito militar. Tá? O exame da Ordem dos Advogados do Brasil não contempla o direito militar, até pela falta dessa disciplina dentro aí do rol de disciplinas cobradas ou que são ofertadas no cardápio dos cursos de direito dentro do nosso país. Combinados? Então, não existe essa possibilidade. Essa primeira pergunta, a resposta é não. Seguindo, quando eu falo de penas acessórias, já que ficou claro para nós que não há a hipótese da substituição, quando eu falo que não há hipótese de substituição, é porque a acessória vai acompanhar a hipótese específica da pena principal, quero que vocês entendam que se todas são restritivas de direito, como então eu posso classificar as penas acessórias? Via de regra, a maneira mais fácil que você encontra de trazer para a sua realidade acadêmica e de maneira clara, inequívoca, né, sem enganos, aprender as penas acessórias é separando-as pelo sujeito. Quando eu digo sujeito, sujeito ativo do crime. Quem cometeu o crime? E uma vez analisada essa situação, você terá aí penas acessórias específicas para determinados grupos de pessoas. E aqui nesse momento, nós dividimos as penas acessórias em 4 grupos distintos. Eu tenho penas que só são aplicadas para os oficiais, aqueles que comandam, dirigem, chefiam. Eu tenho penas que só são aplicadas às praças. Tá? Eu tenho penas que podem ser aplicadas somente aos civis. E eu tenho penas acessórias que só podem ser aplicadas a todos eles. Então, eu tenho oficiais, praças, civis e todos. Tá? Essas são as divisões das penas acessórias. A primeira dica de classificação, se caso seja cobrado, separar as penas acessórias, entenda que elas serão separadas por conta do sujeito, a pessoa de fato que comete o crime. Eu vou olhar o vínculo dele com a administração militar ou a ausência de vínculo e daí eu poderei escolher, eu, magistrado, na hora de dosar a pena, poderei escolher uma das penas acessórias e atribuir, colocá-la, imputá-la ao caso concreto. Então é assim que funciona e são 3 grupos. Quando eu falo em grupos, as 3 primeiras penas acessórias que você encontra enumeradas no artigo 98 são exclusivas dos oficiais, tá? Somente os oficiais podem ser condenados à pena acessória de a perda do posto e da patente, incompatibilidade com o oficialato e indignidade para o oficialato. Somente essas três primeiras, 98, incisos 1º, 2º e 3º, somente elas, ou somente aos oficiais, cabe a aplicação dessa pena, de qualquer uma dessas penas acessórias, em casos específicos, que nós vamos comentar ainda na aula de hoje. A 4ª, exclusão das Forças Armadas. Essa, uma pena acessória exclusiva da praça. Somente a praça, aquele elemento de execução, é quem pode receber numa condenação a pena de exclusão das Forças Armadas. Daí saem umas questões bem interessantes. Tá? Questões bem interessantes que a gente vai trabalhar com os exemplos. A sequência específica das penas acessórias, eu já parto para aquelas hipóteses que são aplicáveis ao civil.
né, a perda da função pública ainda que eletiva. Por que, professor, o civil? Porque a função pública ainda que eletiva, via de regra, eu tenho aí que, tecnicamente, o militar da ativa, ainda que servidor público, ele é oficial ou praça. Então, via de regra, eu tenho ali já duas penas específicas para eles. Então, normalmente, em um caso concreto, senhores e senhoras, só encontrarão a quinta pena acessória sendo aplicada a um civil. Perda da função pública, ainda que eletiva. E esses conceitos são muito criticados, até por conta da figura que nós temos hoje no direito moderno, a complexidade que nós temos, ainda mais fazendo uma ponte aí com o direito administrativo, quando a gente estuda agentes públicos, nós temos aí algumas divergências quanto a conceitos de agente, de cargo, de função, e a pena acessória é bem clara quanto à perda da função pública, ainda que eletiva, ainda que temporária e mediante a uma eleição. Na sequência, as três penas finais, já vimos cinco, as três penas acessórias finais trabalham especificamente quanto à sua potencialidade, à sua possibilidade de aplicação em todos. Tá? Todos estão sujeitos às penas acessórias previstas nos incisos 6, 7 e 8, 6º, 7º e 8º do Código Penal Militar. Todos estão previstos, todos podem aplicar aí, todas as pessoas condenadas podem ser vítimas da chamada pena acessória dos incisos 6, 7 e 8. Então, vamos relembrar. Primeiro, oficiais. Tá? Primeiro, oficiais. Segundo grupo, praças. Né? Penas acessórias que são aplicadas às praças. Na verdade, uma pena acessória, exclusão de Forças Armadas. Terceira, a pena que é aplicada ao civil. Né? Que é a perda da função pública, ainda que eletiva. Por qual motivo? Mesmo que o militar da ativa, praça oficial, seja eleito, ao ser eleito, ao tomar posse em seu mandato, ele perde a condição de militar. Ele é convidado a ingressar à reserva remunerada ou à reforma, situações essas que fazem com que ele perca a condição de militar da ativa. Então, por esse motivo que podemos afirmar que essa pena acessória é aplicada somente ao civil. Na sequência, nós temos o último grupo, três penas acessórias que são aplicadas a todos. Todos podem levar de brinde, numa condenação criminal, essas penas acessórias. A primeira delas, inabilitação para função pública. A inabilitação para função pública, aquele que cometeu o crime militar pode ficar impedido de exercer o serviço público durante determinado período, conforme especificações do CPM. É a primeira delas. A segunda desse grupo de todas as penas, de aplicáveis a todos, penas acessórias que podem ser aplicadas a todas as pessoas, é a suspensão do pátrio poder, da tutela e da curatela. Essa suspensão em específico pode ser aplicada a todas as pessoas. Suspensão do pátrio poder, tutela e curatela. Ela tem até uma situação bem ímpar em relação a essa pena acessória, que daqui a pouquinho nós vou expor e comentar com vocês. Para finalizar a exposição inicial de penas acessórias, nós temos aí a suspensão dos direitos políticos. Essa é uma pena acessória que também pode ser aplicada a qualquer pessoa, até porque, né, nos responde aí a questão, um questionamento básico. Presos, detidos, não votam e também não podem ser votados. Por esse motivo, enquanto diante do cumprimento de uma pena privativa de liberdade, enquanto preso, você está sujeito à suspensão dos seus direitos políticos. Então, é um rol fechado, uma lista fechada, que só pode ser alterada por novo processo legislativo. Essa lista, ela é fechada, porque uma pena é algo que visa, basicamente, prejudicar. Quando eu digo prejudicar, é parte do pressuposto, não que você está analisando a situação de um criminoso, mas parte de um pressuposto que você é o criminoso. Então, tudo aquilo que vise, né, que seja desenhado para aumentar o tempo da sua pena, ou para prejudicar, ou para dificultar o pagamento da sua dívida para com a sociedade, estará no Código Penal em listas acessórias, tá? Listas acessórias, listas fechadas, listas taxativas, rol taxativo, e as penas acessórias são exatamente isso. Ao exemplo das penas principais, nós só totalizamos aí com 15 possibilidades. Tem várias combinações possíveis, mas 15 possibilidades, 7 penas principais, 8 penas acessórias. Combinados? Então,
Nesse sentido, fazendo uma apresentação geral, já deixei claro para vocês qual é o funcionamento das penas, como é que elas vão particularmente interferir aí no sistema de penalização militar. E agora eu vou trabalhar com vocês, nessa sequência, as especificidades de cada uma dessas 8 penas acessórias, tá? E basicamente a gente começa lá no artigo 99 com a chamada perda de posto e patente, seguimos o 100 e o 101 com as situações de indignidade ou incompatibilidade com o oficialato. Porém, em específico, antes de adentrar nas 3 penas acessórias que podem ser aplicadas somente aos oficiais, nós temos aqui uma dúvida gravada pelos nossos alunos e que está diretamente relacionada com o tema. Vamos acompanhar? Todo oficial condenado à pena privativa de liberdade por crime militar será excluído do serviço militar? Você vê que essa pergunta, ela é uma pergunta capciosa. Capciosa porque, primeiro, ela cria um cenário de oficiais condenados a penas privativas de liberdade por crimes militares. Lembrem-se, eu estou me referindo à figura do oficial, mas o oficial também comete crimes comuns. Então, para que a gente comece a entender, quebrar os pedaços dessa pergunta, para que eu chegue a uma resposta satisfatória, eu tenho que literalmente separar um a um dos conceitos. Então, primeiramente, oficial é o sujeito ativo trazido nesse caso hipotético. Ele afirma, o examinador, a pergunta nos traz, e o examinador normalmente pensa dessa forma, nos traz que um oficial que cometa crime militar e seja condenado a uma pena privativa de liberdade será excluído. Em suma, ele está afirmando que tenentes, majores, capitães, tenentes-coronéis, generais não poderão ser presos pela condição de oficial. Entenda que isso não é específico da questão de oficial. O oficial, ele tem, por óbvio, uma série de deveres que não são atribuídos às praças. Deveres estes que são ligados ao exercício do comando, da orientação, da chefia, da direção. Por esse motivo, as penas acessórias trabalham essas hipóteses em 3 momentos distintos. Então, para que você entenda, oficial comete crime militar? Ok, pode. Oficial comete crime comum? Também pode. No crime militar, existem hipóteses que farão, sim, com que ele perca o seu posto e a sua patente, seja declarado indigno para oficialato ou seja declarado incompatível com a função de oficial. Então, nessas 3 hipóteses, o oficial poderá, sim, ser desligado. Porém, algo que a questão traz de maneira bem capciosa, que muitas vezes não é percebido na hora de resolver um teste, resolver uma questão, é a exclusão. Pessoal, entenda, oficial não sofre a chamada exclusão. Quem é excluído do serviço militar, das forças militares, é a praça. O oficial, via de regra, tem um outro processo de desligamento, o processo de demissão. E, normalmente, quem explica os pormenores desses 2 termos, de exclusão e demissão, são os regimentos, as leis que regulam os estatutos específicos das forças militares, marinha, exército, aeronáutica, polícias militares estaduais e corpos de bombeiros militares estaduais, onde quer que eles estejam. Então, nesse sentido, um oficial não poderá ser excluído, porque a exclusão não cabe aos oficiais. Então, a resposta final da pergunta é não. Porém, não, mas, porém, todavia, entretanto, contudo, poderá sim perder o cargo. Como que ele perde esse vínculo com a instituição militar? Primeira hipótese de perdimento, e a gente respondida a pergunta, vamos para a sequência da aula. A primeira hipótese é a perda do posto e da patente. Entenda que perda do posto e da patente. Algo muito comum, um engano muito comum, principalmente para quando o civil que tem alguma predileção, tem alguma admiração pelo serviço militar, normalmente ele acaba por se confundir e tratar e esquecer aí de observar alguns conceitos básicos. Na aula passada, nosso primeiro vídeo, dentro da pena principal de suspensão do exercício do posto, graduação, cargo e função, eu comecei a trabalhar com vocês, expliquei para aquele momento a diferença entre oficial e praça. Aos oficiais, comandamento. Postos. O posto é o grau hierárquico do oficial. A carreira militar no Brasil, via de regra, ela se sustenta em 2 pilares, a hierarquia
e a disciplina. A hierarquia é carreira estruturada em níveis, de modo que, para que eu progrida, para que eu avance na carreira, via de regra, eu tenho que passar por todos os degraus. Essa é a primeira situação. Posto é o grau hierárquico do oficial. O senhor, não entendi. O que é essa situação de passar pelos degraus? É o fato de que não existe possibilidade legal de termos um oficial que durma tenente e acorde coronel. Para que ele chegue ao posto de coronel, ele deve passar por todos os degraus da Força Militar. Via de regra, que usando a terminologia do Exército Brasileiro, que é copiada, é empregada também nas polícias militares e corpos de bombeiros militares, eu tenho ali dentro dos oficiais, normalmente, alguns estados membros, algumas polícias militares, você vai ter uma diferencinha nisso, mas nós temos como oficiais segundo tenente, primeiro tenente, capitão, major, tenente-coronel e coronel. São 6 os postos nas polícias estaduais e corpos de bombeiros estaduais. Nas Forças Armadas, eu tenho mais 3 postos, o chamado generalato, os oficiais e generais, na Marinha, no Exército e na Aeronáutica. Essa é a carreira do oficial. Isso é a posto. Posto é o grau hierárquico do oficial. Quando o chefe do Poder Executivo, e é ele que é o responsável por conferir o posto, quando ele promove, ele autoriza a promoção do oficial ao próximo posto, ele fornece com esse ato a chamada carta patente. E a carta patente, ela vai complementar a figura do posto, ali enumerando as funções e o que se espera daquele novo grau de responsabilidade que o oficial recebeu. Tá? Então, por isso que a pena acessória trabalha com perda do posto e da patente. Perda do posto e da patente. Lembrando que essa perda do posto e da patente, aqui já fazendo uma ponte, estamos ainda no artigo 98, inciso 1º, porém, nesse momento, eu tenho que fazer uma ponte com você lá para o artigo 107. Lembrando que esses artigos que eu estou citando, todos estão à sua disposição no Código Penal Militar, Decreto-Lei, número 1001, de 21 de outubro de 69. Então, fazer uma ponte com o Código Penal Militar no artigo 107, porque o artigo 107 ele me traz três hipóteses de penas acessórias automáticas. E a primeira das penas acessórias automáticas é justamente a perda do posto e da patente. O oficial, condenado por um crime militar a pena privativa de liberdade superior a 2 anos, automaticamente perderá o posto, a patente, e nas explicações, quando nós vamos lá para o CPM, quando eu vou ali depois do artigo 98, de 99 a 108, explicando cada uma das penas acessórias, nós temos que, nesse caso, né, o artigo 99, quando fala de perda do posto e da patente, fala que essa condenação a uma pena privativa de liberdade superior a 2 anos, que de brinde automaticamente trará para o oficial a perda do posto e da patente, quando eu tenho um caso concreto onde isso ocorre, o oficial também perderá suas condecorações, os prêmios, os méritos, medalhas, aquilo que ele particularmente angariou por ações positivas durante a sua carreira. Então, implica também na perda das condecorações. Então, um oficial condenado a um crime militar, condenado a uma pena privativa de liberdade por crime militar superior a 2 anos, o prazo da pena, ele incorre na perda do posto e da patente. Combinados? Primeira, pena acessória esmiuçada. Segunda, ainda falando dos oficiais. Lembre-se de que nós temos 3 penas exclusivas aplicáveis aos oficiais. Primeira, perda do posto e da patente. Segunda, a chamada indignidade para o oficialato. Indignidade para o oficialato, uma pena que normalmente quando é cobrado em prova as pessoas tendem um pouco a se confundir, tá? Porque para isso temos que ir lá na questão específica do artigo 100, indignidade para o oficialato. Fica sujeito à declaração de indignidade para o oficialato o militar condenado, qualquer que seja a pena. Olha que interessante. Para a perda de posto e patente, a pena tem que ser privativa de liberdade superior a 2 anos. Para declaração de indignidade, tá? Para o oficialato, é qualquer que seja a pena. Nos crimes, e aí eu tenho uma sequência de crimes
considerados pelo legislador, na feitura, na confecção do CPM, como crimes mais graves. A primeira, as primeiras hipóteses são categorias de crimes que os senhores e as senhoras só vão encontrar lá no tempo de guerra. Tá? Nos artigos 355 a 408, eu tenho os chamados crimes militares em tempo de guerra. E esses crimes também estão organizados de acordo com seus temas. Então, o legislador, ele deixa claro que quando eu cometo, eu, oficial, cometo um crime de traição, cobardia ou espionagem, eu estou sujeito à declaração de indignidade para o oficialato. Mas não são só esses crimes, não. Eu tenho uma lista de mais ou menos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, mais 13 crimes específicos, 13 artigos referidos no seu artigo 100, que também resultarão na declaração de indignidade para o oficialato. Então veja bem, já vimos duas penas acessórias. A primeira, ela é automática. Oficial, foi condenado à pena privativa de liberdade superior a 2 anos, perda do posto da patente. A segunda, indignidade para o oficialato. Não é automática, porque o artigo 107 não contempla a hipótese do artigo 100. Para que, então, um oficial seja declarado indigno para o oficialato, o juiz deve entender a gravidade e ele deve ter praticado algumas das situações, uma ou várias situações previstas no artigo 100. Somente nessas hipóteses ele poderá ser declarado indigno, indigno para o oficialato. Lembrem-se que quando eu falo de direito penal militar, muitas das vezes, nos crimes em espécie, os senhores e as senhoras encontrarão situações específicas aos oficiais, específicas das praças e até mesmo específicas dos civis, embora este último seja mais raro. E por esse motivo, os senhores e as senhoras, antes de estudarem, fazerem a lição de casa, estudando o direito militar, devem aprender uma série de termos novos, uma série de nomenclaturas, classificações, para que dentro dos estudos de direito militar, os senhores e as senhoras não fiquem perdidos quanto a essa situação específica de diferenciar termos próprios do penal militar. Então, estamos aqui na parte geral, artigos 98 a 108, às vezes você chegou agora, artigo 98 a 108, já vimos aí das 8 penas acessórias, trabalhamos com 2, perda do posto da patente e indignidade para o oficialato. Fechando essa parte de oficiais, nós temos aqui artigo 101, incompatibilidade com o oficialato. Tá? Fica sujeito à declaração de incompatibilidade com o oficialato o militar condenado nos crimes dos artigos 141 e 142. Tais crimes são crimes chamados crimes contra a segurança externa do país. Essa categoria de crimes que vai do 136 ao 148, todos do Código Penal Militar, são crimes que podem, inclusive, nos levar a uma guerra. Crimes que são relativamente graves, tanto que nessa sessão inteira você encontra apenas 3 crimes que admitem sequer a modalidade culposa. Todos os demais é puro dolo. Dolo de prejudicar a nação, de causar um incidente diplomático e resultar até mesmo numa guerra. Então, quando o oficial comete os crimes previstos no 141 ou no 142, condenado, qualquer que seja a pena, ele pode ser declarado indigno para o oficialato. Então, temos aí as 3 penas principais, que são exclusivas, específicas do oficial. Quanto às praças, tá? As praças, o elemento de execução, tá? Saindo do rol dos oficiais, perda do posto da patente, incompatibilidade, indignidade com o oficialato, nós temos a chamada exclusão das Forças Armadas. A exclusão das Forças Armadas tem um comando similar à perda do posto da patente. A praça condenada à pena privativa de liberdade superior a 2 anos, ela será nada mais nada menos do que poderá ser condenada também à exclusão das Forças Armadas. Professor, você mudou o termo de deverá para poderá. Exatamente. Como eu disse, o artigo 107 me traz 3 hipóteses de penas acessórias automáticas. Penas acessórias tidas como automáticas. Não é o caso dessas últimas 3 que estudamos. Indignidade não é automática, incompatibilidade não é automática, exclusão das Forças Armadas também não é automática. O que diferencia basicamente as 3 da perda do posto da patente. Essa sim é automática, só para oficiais. Combinados?
Nesse sentido, quero que você entenda que dentro das penas acessórias, a gente sai do grupo específico de militares e vai para a pena número 5, a perda da função pública, tá? Especificamente é o artigo 103. O motivo é interessante trabalharmos o 103. Em alguns momentos eu disse a vocês que no 107 eu tenho as penas acessórias consideradas automáticas. Penas acessórias consideradas automáticas. Quando eu falo de penas automáticas, são aquelas que o juiz não precisa colocá-las na sentença, que elas produzirão seus efeitos simplesmente pelo fato de serem penas acessórias estarem no Código Penal Militar. Então, cometi crime militar, fui condenado, a pena acessória já vem automática. A primeira é perda do posto da patente. A segunda a gente vê agora, tá? É a primeira parte do artigo 103. Incorre na perda da função pública ou assemelhado ou civil, condenado à pena, pena privativa de liberdade por crime cometido com abuso de poder ou violação do dever. Tá? Violação do dever ou abuso de poder. E eu tenho aqui, em segundo momento, tá? Aqui de fato é automática, condenado por outro crime, a pena privativa de liberdade por mais de 2 anos. Então entenda bem. O artigo 103, ele me traz duas hipóteses. A primeira tem que estar na sentença. É o abuso de poder ou violação do dever. Essa tem que estar constando da sentença. Mas o segundo caso, quando civil ou assemelhado, lembra do assemelhado, aquele funcionário civil do Ministério Militar? Já viu lá no artigo 21? Pois é, a parte geral ela é muito importante em provas e testes. Então, dê uma relembrada. Então, quando o assemelhado é condenado a uma pena privativa de liberdade, a pena privativa de liberdade superior a 2 anos, ele pode incorrer, né, ele incorrerá automaticamente na perda da função pública, ainda que eletiva. Então, aí nós temos a segunda pena acessória, que é automática. Então, a primeira pena é perda do posto da patente, onde eu tenho essa explicação, artigo 99 combinado com o 107. A segunda, artigo 103, inciso 2º, também combinado com 107. Combinados? E na sequência, quando eu falo de penas acessórias, nós temos aqui a situação específica de penas acessórias que podem ser aplicadas a todas as pessoas. E a primeira delas, inabilitação para a função pública, primeira pena acessória para todos. A segunda pena, eu tenho a suspensão do pátrio poder, tutela e curatela, tá? E, por último, mas não menos importante, eu tenho a pena de suspensão dos direitos políticos. Diz para vocês que eu tenho penas que se aplicam a oficiais, eu tenho penas que se aplicam às praças, eu tenho penas que se aplicam a todos. Nesse sentido, nós temos aqui uma pergunta dos nossos alunos, também sobre o tema, uma pergunta interessante, que fala de penas acessórias e justamente uma relação dentro do que nós nos predispomos a apresentar. Vamos escutar essa pergunta? Eu queria saber se os civis também estão sujeitos à aplicação de penas acessórias? Por que que essa pergunta é tão pertinente? Porque, tecnicamente, o seu examinador, na hora de elaborar a prova, ela deixou de trazer, talvez intencionalmente, talvez não, elementos extremamente importantes para o seu entendimento, para a sua compreensão. Ou seja, o civil cometeu que tipo de crime? Militar? Comum? Porque se o crime for comum, não tem nem que se falar, hein? Pena acessória, não existe mais. Agora, se o crime é militar, seja o criminoso oficial, seja ele praça, ambos militares, seja ele um civil, ele está sujeito, sim, à aplicação de penas acessórias, de acordo com o sistema punitivo castrense. Vamos lembrar que o termo, eu vou sempre reforçar essa situação, castrense é tudo aquilo que está inerente, tudo aquilo que quer dizer militar. Tudo que é militar é castrense. Combinados? Então, o civil pode, sim, no cometimento de crime militar, na condenação por crime militar, pode receber algumas penas acessórias, quais sejam as principais. A que nós já vimos há pouco, que é a perda da função pública ainda que eletiva, ou qualquer uma das que nós vamos trabalhar agora, as penas acessórias, que basicamente, né, permeiam o CPM na parte do artigo 98, estão ali no seu CPM e podem ser aplicadas a qualquer pessoa. A primeira delas, vamos aqui, artigo 104, inabilitação para exercício de função pública. Tá? Pessoal, essa é bem interessante porque ela não fala, é uma pena, por que a gente fala que é a todos? Ela basicamente ela não separa ali um sujeito predileto.
Ela não fala, o seu legislador, ele não fala que ela é uma pena específica de oficial, nem de praça, nem de civil. Simplesmente fala da função pública. Como eu disse há pouco, todos os militares são servidores públicos de uma categoria especial, categoria chamada militares. Essa categoria protegida pela Constituição Federal e a recepcionada, recebida, embora o termo prático não seja esse, mas em suma, uma situação específica aceita pelo Código Penal Militar, tá? Pela Constituição Federal, o Código Penal cria a situação dos militares sem nenhum problema. Então, nesse sentido, quando eu falo de função pública, os militares são servidores públicos, ainda que especiais. Porém, também podem incorrer aí na inabilitação para o exercício da função pública. É óbvio, pessoal, que essa pena acessória só será aplicada quando o criminoso exercer função pública. O militar, por excelência, exerce. Tá? Mas e o civil? Civil tem função pública? Não necessariamente. O seu examinador tem que te trazer elementos suficientes para formar o seu convencimento. Então, toma cuidado com isso. A pena acessória fala de inabilitação para o exercício da função pública. Combinados? Nessa situação, quando eu falo inabilitação, é interessante que o seu examinador, o seu legislador, ele trouxe o prazo. Um prazo é óbvio que quem vai definir se é mínimo, se é máximo, se é médio, é o juiz de direito quando for dosar a pena. Essa inabilitação para a função pública pode ser pelo prazo de 2 até 20 anos, depende da gravidade do crime. Tá? Então, depende da gravidade do crime, fui condenado, eu posso ficar inábil, ser declarado inapto para exercer função pública por 2 a 20 anos. Tá? Então, é uma coisa interessante essa situação específica. Na sequência, suspensão do pátrio poder, tutela ou curatela. Quando eu falo em pátrio poder, tutela e curatela, é interessante destacar que essa pena restritiva de direito também está como medida lá no Código Comum. Porém, algo bem interessante a ser destacado é que lá no direito penal comum, eu só estou passível de ser punido com essa suspensão de pátrio poder, tutela e curatela, ainda que nós não utilizemos odiernamente, modernamente, nos dias de hoje, não utilizemos a expressão pátrio poder, até pela questão dos vários núcleos familiares distintos. Hoje nós temos famílias monoparentais, famílias por união de pessoas do mesmo gênero. Nós temos famílias que são basicamente onde a mulher é responsável por tudo. Então, pátrio poder é um termo que caiu em desuso. Hoje, de acordo com a doutrina, a posição dominante, usamos o termo poder familiar. Em 69, a coisa era diferente, o regime era diferente. Então, nesse sentido, você vai encontrar pátrio poder. Entenda que estou me referindo ao poder familiar. O que é um poder familiar? Poder de alguém no núcleo familiar que pode tomar as decisões. Quem pode tomar essas decisões exerce ali o poder familiar. Como eu disse, pode ser de um só dos membros da família, pode ser compartilhado, mas existe aí o poder familiar. No direito comum, eu perco esse poder quando o meu crime é atentatório contra a minha família. Então, no caso, pátrio poder, quando eu tento algum crime contra o meu filho, eu perco o poder de pai, no meu caso específico, citando para vocês. Está no direito penal comum. Tutor e curador são figuras jurídicas, vem lá da base do direito civil, nomeadas para cuidar de patrimônios de pessoas consideradas incapazes, sejam os menores de idade, sejam aqueles que, por condição mental, não consigam entender, gerenciar os seus bens e o seu patrimônio. Então, a justiça nomeia tutores e curadores. Da mesma forma, essa suspensão do pátrio poder, tutela ou curatela. Lá no penal comum, somente quando o meu crime é contra o meu tutelado, contra o meu curatelado. No direito penal militar, qualquer crime pode resultar na perda do pátrio poder, na suspensão, desculpa, do pátrio poder, tutela ou curatela. Não é perda e suspensão porque ela é temporária. A perda seria aí uma hipótese de pena de caráter perpétuo. Não é suspensão do pátrio poder, tutela e curatela. Ok? Então, nesse sentido, o condenado a uma pena, ele pode, né, condenar a pena por mais de 2 anos, seja qual for o crime, fica suspenso o exercício do pátrio poder, tutela ou curatela, enquanto durar a execução da pena ou da medida de segurança. Lembrando que das penas acessórias, tá? Das penas acessórias, essa é icônica, primeiro por ser diferente do penal comum. Aqui é para qualquer crime. Lá no penal comum é só para crimes contra o filho, o tutelado e o curatelado. E segundo, temos que destacar que
que essa pena específica de suspensão é a única que pode ser aplicada de maneira provisória. Quem fala isso é o artigo 106, na sequência. Durante o processo, pode o juiz decretar a suspensão provisória do exercício do pátrio poder, tutela ou curatela. Então, tenho um processo criminal, estou respondendo ao processo, sem, contudo, que tenha havido uma condenação, estou ali no processo ordinário, penal, militar, processo penal, militar, e nesse período, durante esse período, eu, particularmente, posso ter decretado a suspensão temporária do pátrio poder, tutela ou curatela, algo muito específico em relação à situação do Código Penal Militar, tá? Suspensão do pátrio poder, tutela ou curatela. Combinados? Para finalizar, nós temos ali a última das penas acessórias, que é particularmente a pena final aqui, a última pena, que é a suspensão dos direitos políticos. Eu já falei com vocês em algum momento. Suspensão de direitos políticos. O que, que vem a ser a suspensão de um direito político? Uma vez condenado, o preso, o detido, não vota e nem poderá ser votado. Eu até li a redação do parágrafo, eu acabei invertendo a ordem, mas essa é a última das penas acessórias. Combinados? Então, para hoje, o que, que nós vimos na nossa aula de hoje, pessoal? Penas acessórias, uma continuidade do sistema próprio diferenciado do Código Penal Militar. Então, hoje falamos das penas acessórias, fizemos uma classificação genérica, estamos num curso de Direito Militar, falando especificamente da parte geral do Código Penal Militar, Decreto-Lei 1001, de 21 de outubro de 1969. Tá? Então, essa foi a nossa segunda aula, falando de penas acessórias, tivemos a primeira falando de penas principais, e, na sequência, temos aí mais um assunto extremamente importante, muito destacado em provas, testes e de pertinência para o direito militar, que é a chamada ação penal e a chamada extinção da punibilidade. Trabalhamos dois assuntos na próxima aula e eu deixo aqui para você um grande abraço e te espero daqui a pouquinho na nossa próxima aula. Combinados? Até mais! Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.